O mês de agosto foi mais quente que o esperado para a época. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, a média da temperatura máxima ficou 1,5 graus acima do normal. Mas a chegada de uma massa de ar polar vinda do sul do país vai derrubar as temperaturas aqui na capital paulista. Vamos ver em detalhes a previsão para o Brasil e o estado de São Paulo com Luciana Magalhães. A quarta-feira será de chuva em boa parte do centro-sul do Brasil. Áreas de instabilidade provocam chuva a qualquer hora, desde o noroeste do Rio Grande do Sul, passando pelo Rio de Janeiro, São Paulo, até o Mato Grosso do Sul. Chove também no norte do país, mas uma massa de ar seco mantém o tempo firme e bastante quente no leste do Pará, no Tocantins e na maior parte do Nordeste. A chuva só aparece de forma rápida no sul da Bahia e também entre o norte do Maranhão até o litoral do Rio Grande do Norte. Com exceção do sul, faz calor em todas as regiões, com máximas de 31 graus no Rio de Janeiro e de 37 em Cuiabá. Já no estado de São Paulo, novas áreas de instabilidade estão se formando, o que pode provocar pancadas de chuva. O sol aparece entre nuvens e faz calor no centro-oeste do estado, com máxima de 33 graus em Presidente Prudente. Já no norte do estado, os termômetros chegam a marcar 32 em Araraquara e 31 em Ribeirão Preto. E no leste paulista, incluindo o litoral, o tempo fica mais instável, com chuva a qualquer momento. Máxima de 28 graus em São José dos Campos. Amanhã aqui na capital o sol aparece, mas as nuvens aumentam e podem ocorrer pancadas de chuva a partir da tarde. Máxima de 28. Na quinta o céu fica nublado e pode garoar de manhã e à noite. A máxima cai para os 22. E na sexta o céu abre e o tempo fica firme com máxima de 24 graus. Eu volto daqui a pouco no Jornal da Gazeta, edição das 10. Até lá!